Vai. Vai. Aí, pulando. Mão na cintura, mão na cintura. Isso, e de volta. Vai, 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 na ponta do pé. Mais uma. Vai. Direita, esquerda entrando, Danilo. Sem errar, vamos ver. Isso. Direita, esquerda, direita, esquerda. Direita, esquerda. Aí, voltando. Direita, esquerda. Pode ir mais devagar, mas faz certo. Isso. Isso, muito bom. Então, mais rápido. Mais rápido quando perna contra o braço. Isso. Vai, subiu, subiu. Isso, desce devagar. 10, tá? 10. Go, go, go. Isso, muito bom, muito bom. Acelera. Isso, ótimo. Bora. Cuidado com a última lá que tá saindo, tá? Não sai mais que a escada não. Chegou na escada e voltou. Hey, what's up guys? We just finished now the Danilo workout. We're gonna make a resistance, hustle. We're gonna run, stuff like that. We're gonna make a middle work. So we're just kind of paying attention. He's a driver. Just need the resistance in the back of the shoulders, arms, stuff like that. We do this all the time. So instead of just making a run, it's true. Run, it's very good because the stamina grow up. That's why the work with Danilo done every day.